Você já percebeu a força do Facebook e do Instagram? A grande sacada é o uso de imagens. Então, por que não aproveitar o máximo do Facebook e do Instagram no seu negócio? Meu nome é Frederico, publicitário, fundador do Estúdio Online, que é um centro de treinamento autorizado Adobe. Trabalho com publicidade há mais de 20 anos. Muitas empresas conhecem de estratégia, mas na hora de executar, pecam. As imagens ficam mal feitas. Pensando nisso, a Estúdio Online montou um curso focado em imagens para Facebook e Instagram com o objetivo de criar imagens de alto impacto e que realmente vendam.